Ramirez asked me to come by and see how you were doing. Neville, why don't you go get me something to drink? Sure, what, like a soda or something? How about some options? Okay. Looks like you cleaned the place up a bit. I've been generating quite a bit of buzz, you know. But you're not fooling me. What I'm trying to figure out is why you haven't skipped town yet. May I introduce Sal Mostella? Hi. Nikki said that you might be looking for a new wingman. You don't know me, but well, I know you. I'm a big fan. I've seen all your races. And on that note, I'll be out of here. See, things ain't been the same since you've gone, you know? There's a lot of posers, no respect. I know all the back streets. I grew up in these alleys. I can customize anything. I practically built all the kits you see around this place, so. Okay, so I got soda and water. Where'd you go? I'll even put up with this guy. Tell me what it look like, tell me what it is. Tell me what it look like, tell me what it is. Tell me what it look like. It look like. É mais membro novo. Cara, eu vou falar a verdade, tem um... Sim, o jogo tem umas cenas boas que explicam um pouco mais da história. Mas parece que eles meteram no meio de coisas assim, bem... de cenas, momentos meio desnecessários. Nossa, eu tô com vergonha de ver. Ai, ai, ai. Aê, vamos lá, mas de novo ataque. Closer.
das corridas. Tudo bem. De coisas importantes para seu desempenho. Eu só vou no drift assim que eu desbloquear o motor. Nitro kit de corrida? Opa! Aê, nitro eu não recuso não. Entrar na garagem já equipar. Eu acho que assim, tem os prós e contras. A vantagem é que você pode desbloquear qualquer peça que você quiser. O contra, eu acho que você não consegue farmar o dinheiro para poder comprar quase tudo.
porque ó, nitros e pneus, kit profissional, eu poderia ter ido nessa pista, eu poderia ter ido nessa corrida pra desbloquear. Às vezes pode ter... Aqui, foi profissional. Ué, por ser nível 1, só vai ter o kit pro. Suspensão, kit profissional. Freios, eu vou pegar o motor. Sprint vai ser os bloqueios. Vai ser os bloqueador. Garagem já desbloquear o turbo. Sim, correr no drift pra desbloquear o turbo. Drift.
kit pro. De fato, o Mazda Speed 3 tem muita aceleração. Muita. É, só vai faltar os pneus profissional. Acho que ele vai ser desbloqueado junto com o nitro. Nossa, foi quase embora o dinheiro todo. Deixa eu ver aqui. Dá uma olhada. Desbloquear a suspensão. Kit de carroceria. Acho que tá por aqui. Nitro e pneus. Kit de profissão. Isso. Eu vou ter que manter o nível ativo. E vai ser a última coisa desse vídeo. Big movement!
com isso que eu vou encerrando esse vídeo por aqui. Nos vemos no próximo vídeo.